Vai na frente, só vai seguindo reto. Cara, eu só vou porque eu não consigo pegar minha arma. Ô, Góks, tem um problema, fica parado. É que tipo, meio que eu não tenho um saco, entendeu? Então, acho que eu tenho que fechar o olho. Ah, beleza, tá, eu tô com o olho fechado. Tudo bem, então, A infecção se espalha por todo o país, seguindo a região norte. Um novo tipo de vírus transformou os zumbis em mais inteligentes. A humanidade está sendo dizimada. Fala galera, meu tio Kiko falando dentro dessa vez para ver vocês, muito divertido de The Crafting Dead, essa série que vocês amam pra caramba. Então já vou deixar aí o seu beijo no like aproveitando, segue no Twitter e no Instagram que é muito importante, vou estar aparecendo aí embaixo, gente. Então segue lá que rapidinho vocês vão seguir, e pronto, rapidinho. E também eu queria falar uma coisa, gente, que tá rolando uma aposta no canal, que basicamente se eu chegar até 100k até o final de março, na verdade é o final de fevereiro e o começo de março, eu vou pintar meu cabelo de vermelho, sim, esse cabelo aqui, ó, bonitão, meu cabelo bonitinho e tal demais, entendeu, gente? E é o seguinte, olha só, hoje viemos aqui para fazer várias coisas muito legais do The Crafting Dead. Eu sei que ontem não teve The Crafting Dead, desculpa, gente, na verdade ontem não teve vídeo, né? Porque, basicamente, ontem aconteceu alguns problemas, mas hoje a gente volta a ter vídeo às 1 de algum vídeo e às 5 de The Crafting Dead, ou, né, ou vice-versa, tá ligado? E a gente tá aqui no hospital pra pegar alguns itens de médico, essas coisas, tá ligado? Porque eu queria fazer, meio que... pegar... na verdade eu queria alguns medicamentos, porque, na real, gente, a gente tem pouco medicamento na nossa mochila, tá ligado? E aí eu queria bem mais do que isso. Então a gente veio aqui no hospital pegar algumas coisas. E no caso, hoje a gente vai fazer uma coisa diferente, vamos dizer assim, né? A gente vai meio que sequestrar uma pessoa. Se der sorte, né? A gente vai sequestrar uma pessoa, se não der, aí lascou. Porque, olha só, eu falei pro pessoal que é o seguinte, que a gente tem uma base no hospital. Eu falei pro pessoal, pra todo mundo, eu falei assim, gente, tem uma base no hospital. É óbvio que é mentira, tá ligado? Porque não tem nada aqui no hospital. Só que é o seguinte, eu teve o plano de fazer uma mentira lá, tá ligado? Eu falei no grupo inteiro, gente, eu acho que tem uma base no hospital, tem uma base no hospital. E aí, eu acho que algum pessoal acreditou, tá ligado? Então... esse daí é o pessoal que a gente quer. Calma aí. Eu queria pegar essa... não dá pra pegar essa água. Eu tô ferrado. Calma aí, preciso de água. Eu preciso de água. Calma aí, calma aí, calma aí. Lascou, gente. Tá, calma. Eu tô procurando aqui coisas, mas eu não tenho nem água pra mim. Cana de corn. Deixa, lascou. Eu vou ter que buscar água. Eu vou ter que... Ah, não, só acho que tem água. Ufa. Que bom, eu já fiquei preocupado já. Então, continuando nossa história, basicamente a gente veio aqui pra gente pegar alguns medicamentos e esperar uma pessoa aparecer pra gente tentar sequestrar ela. Porque é o seguinte, olha só, a gente foi em alguns lugares e eu acabei conseguindo pegar uma chave e uma algema para desprender alguém. E aí a gente vai tentar prender algum inimigo. Imagina se a gente acaba prendendo o Loki ou acaba prendendo o Flash, ou tenta acabando aprendendo o Tiff, o pessoal que é do nosso time, tá ligado? O time da moda. Inclusive, se você quer ser do time da moda, você deixa o seu like e se inscreve no canal, que é muito importante. E também passa nos participantes da moda pra você se formar com a moda, tá ligado? E ver o time inimigo também, pra a gente vai ficar sempre formado. Entendeu, gente? Que é muito importante. Eu vou levar esse negócio aqui, ó. Eu vou levar o máximo de coisa. Inclusive, eu consegui até bala pra mim. Bala não é bala, né? Recarrega. Meio que recarregamento da minha arma, né? Que no caso, essa daqui, que não mata o player, mas tira um daninho dele. Que é muito legal essa daqui, que eu acho que ela vai funcionar muito bem para o que eu quero, né? Então, vamos fazer o seguinte, olha só. Eu tive uma ideia de um lugar onde a gente poderia esperar alguém aparecer pra gente negociar, né? Que eu acho que seria por aqui mesmo. Calma. Tem um cara aqui, peraí. Peguei o cara aqui. Ah, eu não tinha visto aqui, mas tinha um cara ali. Eu falei, mãe, peraí. Eu acho que ele acabou nem vendo que eu tava aqui. Meu Deus do céu. Vamos fazer o seguinte, olha só, gente. Vamos entrar em carro com ele. E aí a gente já volta, já. Ah, e aí, Góks, beleza? Inimigo. E aí, Nitro, olha, eu não entendi qual foi o motivo de você fazer essa coisa comigo, me prender na cara do... Não entendi, cara, não entendi. Ah, oxe. Ô, amigo, só pra informar uma coisa pra você, caso você não saiba, tá mentindo, não tem nada aqui. Ah, então, a informação que você passou era fake? Ah, não acredito. É óbvio, eu consegui essa algema aí, eu já pensei, poxa, vou fazer o seguinte, né? Vou falar pro pessoal que tem uma base e não tem, aí você caiu certinho na minha armadilha. Pois é, eu entendo, porque eu vim aqui todo feliz, achando que eu ia roubar alguns itens, que nem eu fiz, e não tem nada. Aí o cara me prende ainda. Ah, inclusive... Agora tem que ser uma coisa séria. O Góks, venha comigo. Me segue, me segue. Mano, isso aqui é um sequestro. Ah, esse aqui era pra ser um sequestro. Vai na frente, só vai seguindo reto. Cara, eu só vou porque eu não consigo pegar minha arma. Ô, Góks, tem um problema, fica parado. É que tipo, meio que eu não tenho um saco, entendeu? Então, acho que eu tenho que fechar o olho. Ah, beleza, tá, eu tô com o olho fechado. Tudo bem, então, calma aí, ó, tá vendo o barulho da porta? Vem cá. Pera, eu acho que é nessa direção, pera, deixa eu ver. Gente do céu, pera, não, é pra cá, não, é pra cá. É um pouquinho pra... Cara, é complicado, gente. Pera, fiz a baliza aqui. Ah, fui, entrei, vai. Opa, beleza, entrou, certo. Aqui, ó, vou fechar a porta aqui. Tem um banquinho pra você aí, a gente fez até uma sala aqui, bonitinha. Calma aí. Perfeito, perfeito. Deixa eu até vir aqui nas minhas configurações aqui e abaixar a luz aqui, ó. Pronto, agora sim tá bom. E aí, Góks, olha só, você é do time inimigo, inclusive, quem que é seu time? Cara, tipo assim, meu time estaria em formação ainda, a gente tá convocando algumas pessoas, porque boatos que vai ter uma guerra aí, então tem que estar preparado, calma, sacou? Tem uma pergunta, calma, eu vou pegar meu taser aqui, ó, pra não matar você. Não, tá. Você não me deixou aqui. Eu tenho taser, você que espera comigo, tá, eu vou falar agora pra você. Você não é do time do Coruja não, né? Não, não, não. Ah, que bom, porque a gente é o time, aqui eu sou o time da moda, aqui a moda, ela reina nesse lugar aqui, entendeu? Você entrou no terreno da moda aqui nesse lugar, que é a cidade inteira da moda. Não acredito, mas você tá fora de moda, quem é você pra falar? Oxe, eu sou o cara mais top do mundo, o Nitro, entendeu? Ah, entendi. Ah, então tá bom, então. Então, olha só, eu tenho várias perguntas ainda, você tem base por acaso? Cara, eu tenho um barraquinho lá, um buraco. Eu tô guardando alguns itens, mas eu peguei a maioria, né? Porque, sabe, tem que andar preparado pra ele. Vai que a gente encontra uma pessoa como o Nitro assim, então a gente tem que andar preparado. Não, olha pra minha cara, olha, fica ali. Fecha o olho. Tô olhando. Tá, inclusive você fecha o olho. Ah, muito bem. Fecha o olho então. Ah, tudo bem. Porque se você ficar na minha cara aqui, você pode ficar com vingança, entendeu? E quem é do seu time então? Já que você não é do time do Coruja. Cara, tipo assim, por enquanto no time tá o Sukoff e tá o Kaique, que eu saiba, por enquanto. Kaique, entendi. Me dá essa água aí, me dá não, minha aí, eu tô com sede. Não tem água não, tem água pra você não. Tá, eu vou dar água aqui, ó, vou dar água pra você. Eu esqueci de falar! Eu não consigo pegar. Para de quebrar a corrente, então não tem água pra você não, sai da frente, inclusive. Pegar o mas tem água assim? Tó. Como é que você... Seu pilantra... Meu Deus, eu não acredito que... Eu tenho bar d'água. Não fala mais nada. Ô, segura pra não quebrar o jama, senão... Tá, tô tomando cuidado. Você para. Toma choque. Você é meu choque. É, bem feito. Ah, desculpa, é que eu não sou muito profissional nesse negócio de sequestro, não. Desculpa aí. Ah, entendi. Ó, eu queria falar uma coisa aqui, ó. Eu quero perguntar primeiramente qual arma você tem, antes de começar todo o assunto importante. Cara, tipo, eu tenho... diversas armas. Olha, eu tenho essa aqui, por exemplo, não sei se você tá conseguindo ver. Ah, tá conseguindo sim, só que tá aqui pra trás, ó. Tó, ó, veio. Nossa, que arma é bonita essa daí, ó. Ô, louco, eu tô gostando. É, tá na moda. E qual mais? Deixa eu ver. Eu vou falar o que tá aqui na minha mochilinha, tá, ó. Então vai, então vai. Então. Vou mostrando pra você que nem mostrei pro pessoal, ó. Alp, Desert Eagle, AK-47, um lança-chamas de boa, assim, bonito, entendeu? Tô gostando, Góks. Tá gostando? Eu tô gostando. Mas não vem que você vai mesmo pra cima de mim, não, que eu dou outro choque em você. Se eu não faço isso de novo. Já fiz, já. Tarde demais. Eu falei pra você não me ameaçar. Apesar que você não tem me ameaçado. Mas, Góks, é o seguinte. Olha só, eu tô precisando de uma pessoa no meu time. Eu vi que você tem umas armas muito boas. Eu tô gostando. E... Então, pera. Eu queria que você... Você tá interessado nas minhas armas ou em mim? Nos dois, vamos dizer assim. Ah, entendi. Tá certo, então. Então tá certo. Eu tô interessado em você e nas suas armas. Porque é o seguinte, olha só. No time da moda tá funcionando assim. Cada um tem a sua dupla, né? Então, por enquanto tá o Loki, o Flash, tá o Tiff e o Gustavo. E, no caso, eu queria que fosse eu e você, né? Porque já que o Coruja, ele é um bandido e roubou todo mundo. Ah, não acredito. Mas fica de boa, porque eu roubei ele. Como assim? Você roubou o Coruja? Eu roubei. Gente, você... Gente, você é tão mal assim. Calma aí, você sabe onde que é o negócio do Coruja? Ô, você tá quebrando a algema! Eu tô bebendo não. Eu falei pra você não quebrar a algema. Você quebrou porque você quis. Pera, eu vou... Tô tonto agora. Pronto, tudo bem. Olha só, então... Já que você roubou o Coruja, você é do nosso time. Já aqui, né? Porque a gente também rouba o Coruja, também, que nem você. Tudo bem? Ah, entendi. Então, eu queria perguntar se você vai se juntar ao nosso time ou não. Só que pra isso vai ter que abandonar o seu time. Então, né, cara? Mas, tipo, tudo tem condição, né? Por exemplo, você não quer meu time pra condição das minhas armas. Então, qual é a condição pra mim entrar na moda? Você não vai morrer aqui. Tá certo, é uma boa condição, eu gostei. Pode ser, eu concordo. Então, também a gente tem bastante arma também. Eu, Loki, a gente tem bastante armas e tal. Também, né, a gente é um time grande, né? A gente tem bastante pessoa lá, que a gente tem 5, mas é bastante, tá ligado? Porque eu acho que com o seu time de 3 você não vai vencer o time do Coruja, não. Não queria dizer não, inclusive o nosso time. É, beleza, então, beleza, né? Vamos se juntar o que eu girei o mais forte, né? Vamos ficar mais forte só por causa das minhas armas também, só digo isso. Então agora você está oficialmente no time da moda e, claro, você será a minha dupla nessa guerra contra o Coruja e todo mundo. Calma, vou até libertar você com a minha chave aqui, ó. Obrigado, obrigado, vai. Aê! Calma, acho que era muito cedo pra libertar ele. Calma aí, mais um choque pra você aprender, cara! Ah, não, eu vou embora, tô nem aí, Deus! Ô, o que é? Tô zoando, tudo bem. Cadê você? Ah, velho, não tô vendo nada. É óbvio, porque eu dei um taser em você, amigo. Calma, eu vou pegar água aqui. Ah, então agora você é do meu time. Então, ó, mas eu tô avisando uma coisa. O Góks, se você por acaso trair nós... Não, fica tranquilo. Você vai ver... uma pessoa com confiança. Entendi. Aí, então, se você trair nós, você vai vir com o time da moda. Relaxa. Nosso time da moda é pesado, a gente vem com tudo mesmo. A gente tem os melhores atiradores, menos o Flash tá fora disso, mas... Inclusive, fora o resto, a gente tem os melhores atiradores, entendeu? Ah, mas você vai ter mais um atirador profissional aqui que veio da guerra pra te ajudar, rapaz. Tô gostando, você tem boas qualidades, eu tô gostando de você. Você parece ser um bom parceiro pra derrotar o Coruja e derrotar o resto do pessoal, porque... a gente tem vários planos aqui que eu não vou poder contar em vídeo, porque, né, obviamente, o pessoal vai contar pro Coruja e isso daí não é legal, entendeu? Isso não é nada legal. Porque, entendi. Querendo ou não, cada um tem o seu espião, inclusive, né, acho que nós também tem alguns espiões lá no time do Coruja, para dar uma olhada. Oh. Ah, e tem mais uma coisa que você esqueceu de falar, eu e o Loki, a gente tem uma pessoa infiltrada no time do Coruja. Ô, louco, agora eu gostei. Agora você gostou, agora. A gente tem um espião, super espiãozésimo lá no time do Coruja. Ai, meu Deus do céu, você não tá ligado agora. Mas tá eficiente esse menino aí? Tá eficiente, tá trazendo informações boas. Tá falando, a gente já sabe onde que é a base, sabe? Um monte de coisa, já fez várias coisas muito legais, muitas coisas doidas aí. Igual que, infelizmente, a gente não tem meio que uma base oficial ainda do time da moda, mas cada um já, por enquanto, vai criar sua base, entendeu? Então, meio que a gente tem que criar nossa base outro dia. E eu acho que por enquanto é esse aqui, tá ficando de noite já, eu acho que eu vou embora já, Góks. Então, Nitro, antes de ir, eu preciso te dar um presente, né, de acordo e de despedida também, ó. Gostei. Tipo assim, o que é isso aí? Badágua, pra você nunca mais ficar com sede. Você coloca, pega... Isso aqui é eficiente, cara, eu preciso de sangue, muito obrigado. Você arrancou... Não acredito, velho. Ah, não. Vai embora, eu vou embora também. Tchau. Ah, tchau, Góks. Bem, gente, olha só, a gente conseguiu um novo participante pro time da moda, né, no caso, o Góks, né. E é o seguinte, olha só. Ele agora é um novo participante, só que agora que eu lembrei de uma coisa, ele não é tão oficial assim agora que eu pensei, porque eu esqueci de falar pra ele falar moda, e isso daí é tipo bem... Ai, meu Deus do céu, eu achei que esse zumbi não ia conseguir pegar eu. Olha só, isso daí é bem errado, porque ele tinha que falar moda, isso daí é uma regra pra entrar no time da moda. Então, o Loki vai ficar meio bravo comigo, eu acho, só um pouco só, o Loki vai falar, por que você não falou pra ele falar moda? E eu vou falar assim, eu não faço a mínima ideia. Na verdade, eu esqueci porque eu sou muito burro mesmo. Essa é a realidade. Que eu acabei esquecendo, mas eu acho que da próxima vez que a gente encontrar ele, aí a gente vai falar pra ele falar moda. Inclusive, gente, vocês falaram no comentário que essa arma aqui ela é muito boa. E realmente eu adorei essa arma aqui. Essa arma é muito legal porque ela tem mirinha, tá ligado? Ela tem mirinha de scope aqui, ó. Olha o zumbi ali, ó. Pipou! Morreu já. Calma, vamos inclusive dar uma olhada aqui. E o presente dele foi muito bom, eu gostei na realidade. Um presente de... um balde d'água, e aí a gente nunca mais vai passar sede, tá ligado? Porque aí a gente não vai precisar encontrar oceano, essas coisas. Então, esse presente, querendo ou não, foi muito útil, eu gostei bastante dele. Calma, vamos só encher água aqui e pegar isso aqui já. Eu gostei bastante e vai ser a coisa mais útil, provavelmente, que eu tenho aqui nesse meu lindo inventário. Calma, inclusive, deixa eu guardar até umas coisas aqui. E, vamos guardar essas armas aqui, essas balas. Ah, agora que eu lembrei, a gente conseguiu 2 armas novas, gente, que eu acabei não mostrando em vídeo. Que no caso é a minha P90. A P90 é boa, mas eu também consegui a Vector, que não é uma arma tão boa assim, mas tipo assim, tá ligado? A gente que não tem tanta arma assim, é claro, eu dei um pouquinho de mentira pra eles, menos a parte do espião, essa parte realmente, às vezes tem um espião lindão no outro server que tá contando todo pra nós, tá ajudando bastante, inclusive eu queria que vocês falassem no meus comentários aí, quem você acha que é o espião do time da moda dentro do time do Coruja, tá ligado? Mas pessoal, olha só, caso vocês tenham gostado desse vídeo, já sabe, deixa aí o seu beijo no like e compartilha para seus amigos. Um grande abraço, valeu, falou e tchau, fui!